marcador tentou chegar no fundo do campo, cruzou pro Marione de cabeça e a bola tá saindo pela linha de fundo. Foi lá o jogador do Fulham, não deixou sair, não saiu, a perigo, dominou pro Roma, tentou no meio, uma bomba, gol! Gol do Pumas a 4 minutos do primeiro tempo. Uma jogada surpreendente. Roma foi buscar a bola no fundo do campo depois do erro do cabeceio do Marione. E aí, meus amigos, ele fez o seguinte, ele cruzou no meio e o chute foi forte para vencer o goleiro Kleber. Pumas está fazendo 1-0, 4 minutos do primeiro tempo. 1 para o Pumas, 0 para o Internacional. Botero na bola, tirou o rasteiro, gol! Gol do Pumas, 34 minutos e meio, a bola passou pela barreira, o Kleber se atirou nela, não achou, o Pumas surpreende outra vez e marca o segundo gol, surpreendendo definitivamente o Internacional. E eu falava do perigo de levar o segundo gol e não é que acontece, o estádio cala, o torcedor fica mudo, o Inter está perdendo por 2-0, é um desastre para o torcedor. Como o César vai cruzar, cruzou a bola para o Fernandão, passou, veio o Brilhardo e vai marcar o gol, atirou, o goleiro pegou, no gol, gol! Gol! Michel, Michel, Michel para o Internacional. Era esta a resposta que o Inter precisava. A 37 minutos. Nem deu para esquentar bem a vantagem do Pumas e o Inter foi lá. E você, torcedor, ajudou. Porque você não tentou, você jogou junto com o time. Você estava junto no momento de dificuldade. O Inter está descontando. Michel é o nome do gol. 2 para o Pumas, 1 para o Internacional. Do Pumas, não tem pressa, pé direito na bola, procura uma inversão, Tinga dá um carrinho espetacular na bola, domina a Renteria, pediu lá, vai Tinga, tem Renteria colocada, preferiu abrir, abriu pro Michel na ponta direita, vai cruzar, cruzou a capa, o goleiro larga, vem o Fernandão, gol! Gol! Fernandão! É time do Zé, tava complementar. Cruzamento do Michel, o goleiro soltou. Que peru do goleiro outra vez. Bernal falhou escandalosamente. Fernandão não quer saber, se aproveita e mete a bola pra dentro do gol. Empata o Inter. 7 minutos, etapa complementada. O que era 2-0, já é 2-2. Vira, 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 virou o povo colorado no Beira-Rio e no Brasil. Vai passar pelo marcador, passou. Cruzou com perigo, Fernandão de cabeça, deu no meio, gol! Virou, virou, Colorado! 2-0 pro Pumas, e o Inter na garra, na força, na determinação. O Inter só pensa naquilo, só pensa na América. Foi buscar a vitória que parecia improvável quando perdia por 2-0. Sensacional, Inter, numa das viradas históricas dentro da Copa Libertadores da América. O Inter perdia por 2-0 e buscou 3-2.